Então, gente, voltamos para mais um vídeo de Horizon Chase Turbo. Desta vez vamos fazer aqui as pistas de Niterói. Niterói chovendo. Tamanho da pista pequeno, então bora com... De novo com o carrinho da firma. Por enquanto tá dando certo. Vamos lá. Bora, bora. Bora, carrinho da firma. Mostra pra... Mostra de que você é feito. Ó. Isso, isso. Vamos lá. Vai. Quase pegamos as pontuações ali tudo. Mas não creio que aquela ali seja as únicas. Isso. Bora, bora. Combustível. Certo, certo, certo. Sai, sai. Não bate, não encosta em mim. Isso. Foi. Pegamos todas as pontuações agora. É só acelerar no máximo e chegar em primeiro. E passar daquele terra vista. Isso. Vamos. Olha o terra vista ali na frente, ó. Duas voltas restantes. Só temos mais um nitro. Temos que chegar mais perto. É ele que tá em primeiro? Olha! Ah, mas essa vez vai ser bonito. Tá vendo o carro aí na frente soltando nitro? Soltando nitro! Merda! Não, pô! Não! Não! Esse carro não tem uma velocidade muito alta pra chegar, velho. Bati duas vezes. Não vou ganhar em primeiro de novo. Segunda vez que eu não ganho em primeiro. Merda. Mas bora lá, bora lá. Bora ver se a gente chega. Pelo menos em segundo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos. Passamos dele. Passamos de um. Bora. Só falta mais outro. Só falta o terra vista. Vai. Sai da minha frente. Porra. Por pouco. Por causa de um milésimo de segundo, eu não passo esta merda de carro. Por causa de um milésimo de segundo. Certo, bora agora com o Tropical. O Tropical. Agora você já não tá servindo tão bem. Bora com pretinho. Um pretinho básico, sempre é bom. Vamos, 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 vamos. Isso, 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 isso. O controle desse carro e a velocidade máxima dele são ótimas. Bora, bora. Merda, viu? Merda. Isso. Vamos. Esse carro aí na frente se batendo, velho. Bora. Não posso... Com esse carro aqui eu não posso deixar de pegar combustível. Vamos, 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 vamos. Calma. Calma, calma, calma. Pega aqui. Foi. Certo, depois dessa curva aqui. Dá pra soltar. Merda, viu? Sai. Depois daqui, certo. Solta. Quinto. Nosso primeiro lugar tá muito longe, velho. Agora nem tanto. Beleza. Depois dessa curva. Deixei de pegar ali. Chegamos perto do primeiro lugar. Certo, estamos sem nitro, mas dá pra passar ele. Com esse carro tem que dar pra passar ele. É esse verde musgo aí dos infernos. Sai da frente não, é esse outro. Bora, bora. Não, filha de uma égua. Não, merda. Merda. Merda, velho. Oh.
difícil, tá difícil. Tá difícil conseguir as pontuações de primeiro. Tá difícil. Niterói não tá fácil. Certo. Bora ver. Esse é o carro com a segunda maior aceleração. Então, o jeito vai ser... O da firma, pelo menos, chegou quase em primeiro. Bora, bora, bora. Carrinho da firma. Certo. Certo, ó. Passando... Isso. Bate no fundo dos outros carros, Terra Vista dos Infernos. Qual é, Hot Wheels? Vai encarar. Bater... Salva de pau. Bora. São o quê? São três voltas. Pistão portantinho longa. Se eu for muito pra esquerda, eu bato na água. E tá na última curva... A gasolina que eu não peguei. Certo. Só falta um único ponto que eu devo ter esquecido aí em algum canto. Brrr! Ora. Esqueci algum pontinho em algum canto aí. Não apareceu a bolinha ali em cima. Foi! Sem bater na curva. Ok? Certo, eu tenho que pegar a gasolina. Eu tenho que pegar a gasolina. Não posso bater no fundo dos carros. Certo. Gasolina tá do lado direito. Lembro disso. Isso. Vamos, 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 vamos. Última volta. É agora. É você que tá na frente, né, Terra Vista dos Infernos? Sai da minha frente! Aqui uma parte quase reta. Certo. Vamos. Vamos. Certo. Estamos perto de pegar a gasolina de novo. Só vamos pro abraço. Vamos lá. Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. É nessa curvinha aqui que tem a gasolina. Começa aqui. Isso. Foi. Pelo menos onde no Niterói a gente passou. E com o carrinho da firma. Pronto. Pelo menos um. Abrimos a cidade de melhoria Madagascar. Pronto. Antes da gente terminar o vídeo, vamos fazer essa cidade de melhoria. Nossa senhora. Pista complicada do... Nossa. Certo, termine terceiro, eu ganho melhor e ganho uma melhoria para todos os carros. Certo. Vamos com o carrinho da firma, que a gente vai ganhar com o carrinho da firma. Platô. Bora. Pista larga, assim ajuda. Certo, tem ali do lado. Ok. Uma pista tipicamente brasileira. As faixas amarelas aí. Asfaltinho. Assim, eu digo pista tipicamente brasileira, uma típica de rodovia. E mesmo assim, ali tá bem asfaltado para ser de rodovia. Aqui, para parecer no o interior de um... De uma cidade. Aquelas pistas de paralelepípedo. Certo, certo. Voltando. Saímos da cidade. Ok. Essa daqui não tem nenhuma pontuação. Então, estamos tranquilo. É só chegar em primeiro lugar. Só chegar em primeiro lugar. Essa é a nossa função aqui. Estamos em quarto. Ok. Primeiro lugar, assim, não tá tão longe.
Ok, vamos. Só não precisa, só não podemos bater nas curvas. Ok, vamos lá. Eu sei que tem nitro na pista, Bora ver onde é que tá os nitro. Pegar pelo menos um nitro na pista fica melhor. Estão vendo aí nitro? Aqui, pega isso. Vamos. Pegamos nitro, bora. Isso. Vamos. Passamos, última volta. E eu não peguei ali a gasolina. Solta mais um. Quanto mais um já fica desses carros, melhor. O carrinho da firma é bom, mas a gente não pode dar chance ao azar. Bora lá. E ficar com o nitro, caso a gente bata, a gente possa recuperar. Bora. Vamos. Foi Deus que me deu o carrinho. Bora. O combustível tá acabando. Não tem problema não, porque a gente já passou. Vai. Bora escolher a melhoria. Aceleração e nitro, nitro e controle, combustível e aceleração. Bora em combustível e aceleração dessa vez. Porque eu tô com alguns carrinhos que tem bons controle, né? Beleza, passamos a fase de chapada. Então, gente, esse foi mais um vídeo de Horizon Chase Turbo. Até mais ver. Tchau, tchau.